Equipa do Ministério do Ensino Superior, Ciência e Cultura dissemina informação com a critéria Bolso Estudo para a diretora Escola Público Cira e a município Aileu. Chefe do Departamento Ensino Superior, Anselmo Xavier Hateten, objetivo se atividade ne ato de examina informação Bolso Estudo para finalista secundário Cira Neve Remata e Retinan Rihunrua Sanulu Resenualu, Totinan Rihunrua Ruanulu Resenida, na família Kvitlaik, inclui veteranos de Oansira, a Tubele continua para a universidade. A disseminação é né? Primeiro, a opção de cabelo de formação base. A finalista cerca de ter a sociedade, ser a construção desse curso e a ensino secundário. Ele vai agora 2022. Essa serve a ser o tamanho do telo e o tamanho da necessidade de ser superior público. Administrador município Aileu Abel da Conceição apela para a equipa ensino superior a total prioridade para o município Aileu e Oansira, no Né Sira Bele acesso para o bolso estudo. Bolso estudo será nessa nova unidade de outra menção, candidato para o município Aileu e para a unidade de outra menção, favorita para a unidade de prioridade para e unidade de outra comunga de saída de Macoe. Enquanto participa em atividade de examinação e informação NE, Maihusi, administrador posto Sira, Sefi Suku, inclui diretor Escola Secundária Público Sira Iha Aileu. Husi Aileu, Tomás Salanha, RTTL. Atu retang informação factuais não atuais, queta haluha, inscreva Iha canal RTTL, hanehang botão notificação. Fó comentário, não faz tutang, ba media social Sira Seluk.